E aí, galerinha, beleza? Andreas aqui. Estamos aqui de volta, galera, com a parte 3 do vlog de viagem. E com quem eu estou? Olha só, dá um oi pra câmera. Oi. Esse aqui é o meu pai, gente. Ele veio da França pra cá. E olha que história interessante, galera. Ele veio no Gol 3h30 da Gol, que infelizmente o voo atrasou, gente. A gente pensou que era o desembarque 1, mas é o desembarque 2. Aí foi um problema para poder achar o local do desembarque aqui. Mas ele tá aqui, gente. Olha só que da hora. Gente, olha o meu tamanho em relação ao meu pai. Eu tô esbichando, gente. Uma hora eu vou sair do chão. Ah, eu tô pequenininha. Não, não faz calcinha. Não, você sabe que eu não curto isso. Mas então, galera, graças a isso, passamos por esse sufoco. Finalmente. Era para ser um movimento tranquilo aqui pro nosso aqui no aeroporto, pra gente não foi não, cara. Minha bateria do meu celular tá quase acabando. Demorou bastante para o meu pai chegar aqui. Era para ele chegar às 10 horas, mas aí um pouco atrasou, né? Olha eu só. Eu sou menorzinha. Je la plus petite là, moi. Olha isso, gente. Aquela menina em sua cadeira de rodas. Gente, olha o que ela tá cantando. Tira meus braços de quitandeiro, por favor. Que quitandeiro? Que esses braços bonitos? Oi, tá. Mas então, gente, esse sufoco finalmente acabou. Meu pai finalmente acabou de chegar. Ah, então com meu pai assim a gente vai ter vlogs bem da horas, que é o quê? Passeios. Vários passeios assim. Quem sabe a gente pode ir para Ouro Preto. É só uma dica. E outras viagens. Ah, então vou dar um foco. Nossa, que gritaria lá, mano. Mas então, galera, vou dar um corte. Mas então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. O vlog vai acabar por aqui, porque a bateria do meu celular tá acabando. Aí não tem jeito de gravar mais coisa. Aí então eu tenho que encerrar o vídeo por aqui. Aí então, espero que vocês tenham gostado. Vai ter mais vlog pra vocês aí, vlog de viagem. Viajando pra Ouro Preto, assim, é só uma dica, né? Viajando pra outros centenas de lugares, porque já que meu pai chegou aqui, né? Vai ter vários lugares aqui pra gente viajar. Mas então é isso, falou e fui! Tchau, pessoal! Ah, e Feliz Natal pra todos vocês! Tchau!